Olá, motocas, Vilzeira, motovlog na área. E o assunto que não para, né? CB300F Twister modelo 2023. E agora a gente vai falar um pouquinho sobre FZ25 ou CB300F. E aí, bora bater um papo nesse motovlog de hoje? Vem comigo, mãozinha pra cima, inscrição no canal. Inscrito por aqui, ganha desconto na contratação do seu seguro, seja Sorraia ou qualquer outra seguradora. Tô voando, tô acelerando porque preciso chegar pra trabalhar, gente. Tá rolando o jogo do Brasil, Brasil e Suíça. Já acompanhei um pouquinho ali do primeiro tempo, mas preciso estar na rádio às 14 horas em ponto. Já passa aqui de 1h18, então bora acelerar e continuar vendo o jogo na rádio, né? Alguns poucos carros aqui na rua nesse momento, alguns androides, né? Alguns que não são brasileiros, alguns argentinos, de repente, rodando galera que não tá assistindo o jogo ou galera que tem compromisso, né? Mas a maioria tá parada, viu? A maioria tá parada, não quer saber de nada, tá só assistindo o jogão. Uma pequena minoria na rua aí, de repente, trabalhando, compromissos, coisa e tal, né? Por enquanto, quando sair de casa, tava 0x0. Mas bora falar aqui de uma briga boa de se ver, né? CB300F Twister e a FZ25. Bom, surpreendeu o fato da Honda lançar a moto no Brasil, né? Isso aí todo mundo tá sabendo, era uma moto que não estava sendo cogitada, foi surpresa mesmo. E os dados da moto, né, gente? Uma moto que faz aí 39,5 km com 1 litro de gasolina, pelo menos foi o teste, né? O teste lá dos laboratórios, dizendo que a moto faz 39,5 km com 1 litro de gasolina. Essa moto, por exemplo, galera, você pergunta, né, viu, que moto você tá pilotando? É uma LH190, tá, gente? Eu faço aqui na faixa de 38 km com litro, rodando aí sem economizar muito, tá? Então 36, 37, 38, mas é uma moto de 190 cilindradas, né? Já a CB300F é uma moto com 293,5 cm³ de cilindrada, 24 cavalos e meio na gasolina, 24,7 no etanol. Moto que tem mais torque, mais cavalaria do que uma NH190, por exemplo, e que é mais econômica. Será mesmo, hein, que ela vai fazer isso tudo? E na rodovia? Será que ela bebe pra caramba? Acho que na rodovia o consumo lá, 100 por hora, deu tipo bem menos do que os 38,9, foram 20, 24, 25 a 100 por hora na rodovia. Então, de repente ela não vai fazer nem 30 a 100 por hora? Rapaz, essa ficha tá bem confusa por enquanto, mas resta saber agora o consumo real no uso normal, né, gente? Na pista, acelerando, contra o vento, dependendo do peso de cada um, da tocada de cada um. Enfim, os números são promissores, isso aí agradou bastante, né? Então, questão do consumo, uma moto de 300 cilindradas mais econômica do que uma moto de 250 cilindradas, mais econômica do que uma moto de 190 cilindradas. E aí, a galera tá realmente curiosa para saber se isso aí vai se refletir na realidade, né? Então, bacana, ponto positivo aí pra CB300F. Pelo menos na ficha técnica, impressionou bastante, né? Moto que vem agora com a tomada USB, vem com a embreagem deslizante, itens que a gente só via na parte 200 aqui na baixa cilindrada até o momento. E a FZ25 era uma moto que estava sempre à frente da Twister, né, gente? Iluminação em LED, ABS de dois canais, bom, ABS as motos já tinham, né? ABS de dois canais, mas a CB300F tem ainda um painel mais completo. Consumo instantâneo, quantos litros você ainda vai ter no tanque até chegar para abastecer, então vai ter velocidade média, tá com um computadorzinho de bordo bem interessante. A Fazer é uma moto que é uma moto muito durável, né, gente? Então a galera se baseia na durabilidade do motor da Fazer 250, mas e aí, será que o novo motor da CB300F não vai ser tão durável assim? Não sabemos ainda, tá, gente? Isso aí só o teste de, só os testes virão, só quando a moto estiver realmente aí na pista, rodando, pra gente saber qual vai ser a durabilidade do motor em relação ao motor da Fazer 250. Durabilidade da Fazer, o motor tá aí, se provou durante todos esses anos, né? Agora, que a motinha ficou interessante, ficou bacana, isso ficou, né, gente? E aí, FZ25 ou CB300F, qual moto você vai levar para casa? Claro, então, claro que temos aí diversas coisas para falar, né? Câmbio de 6 velocidades, embreagem deslizante. A FZ25 continua lá com o seu câmbio de 5 velocidades. A galera pede muito, né, um câmbio de 6 velocidades na Fazer, coisa e tal. E agora, o CB300F aí deu realmente um banho de tecnologia em relação à Fazer 250, né, FZ25. Preço sugerido da FZ25, R$21.490. O pessoal da Honda falou que a moto, a CB300F, ficaria com preço bem próximo aí da FZ25, né? Mas vamos ver, o preço vai sair só em dezembro. Por agora a gente fica aqui na especulação, né? Enquanto o Brasil briga pela Copa,
A CD300F vem aí brigando com a galera nessa faixa de cilindrada. FZ25, a parte 200 que promete chegar também muito completa, tá, gente? Promete chegar muito completa com ABS, com conexão com o celular, com os modos de pilotagem. E moto que vai custar menos do que a FZ e menos do que a CB300F Twister também. Inclusive, na CRC Dafra, a parte 200 nesse momento R$16.490, viu? E você eleva ainda um Pix do Bimotoca para encher o tanque. CRC Dafra em Sorocaba, revisão grátis. E a moto custando muito barata. Versão CBS ainda, tá, gente? Bom a gente frisar isso, mas os caras estão fazendo a moto lá por R$16.490. Fala com o Silvio, tá? Pix Bimotoca para você encher o tanque. E aqui no Rio também, a Top Motos RJ continua com condições especiais para você comprar sua Dafra no Rio. Raulzinho tá dando primeira revisão grátis, segunda revisão grátis, mão de obra. Você pode parcelar com taxa zero, capacete grátis, tanque cheio. Top Motos RJ também com promoções especiais, tá, gente? Condições especiais aqui nos patrocinadores do Bill. E aí eu tava pensando, né, se eu traria uma CB300F pro canal pra gente contar a história da moto, né, pra mostrar aí consumo real, coisa e tal. Vou analisar, tá, gente? Vou analisar de acordo com o preço da moto, quanto a moto vai custar de fato. E aí, quem sabe, a gente não consegue um preço bacana e trazer a moto para contar as histórias da CB300F aqui no canal Bimotoca. Por enquanto, eu acho que vai dar um banho na Phaser, na FZ25, tá? Galera que fica ali balançando entre uma e outra, mas vamos ver questão de preço, tá? Se esbarrar muito na MT-03, a galera vai de MT-03. Se esbarrar na Dominar 400, temos grande chance aí da Dominar também morder uma fatia desse mercado. E temos também a Apache aí, que vai estar completona, com preço mais em conta. Sem contar, é claro, com a NS200, que vai ser mais uma concorrente também. Então 2023, galera, vai ser um ano com muita concorrência aqui no Brasil para Phaser 250, né, FZ25, para Twister 300, né, CB300F Twister. Vai ter NH300 chegando também, vai ter a R310 das Ontes, vai ter a V310 das Ontes, vai ter muita moto, galera, muita moto chegando nesse mercado nacional em 2023. Claro que são poucas concessionárias ainda. Não temos ainda muitas lojas da Bajaj pelo Brasil. E a Honda sempre levando vantagem na questão de loja para todo lado, né? Manutenção mais em conta. CB300F é a cereja do bolo, é a moto que tá todo mundo olhando, que tá todo mundo querendo. Mas entre FZ e CB300F, eu acho que a briga agora tá muito favorável para a CB300F, a nova Twister, tá, gente? É goleada, goleada da CB300F em relação à FZ25, sem dúvida nenhuma. Me desculpem aí os fãs da FZ25, a galera que curte. Eu também gosto das motos da Yamaha. Eu, na verdade, gosto de todas as marcas, né, gente? Se a moto é bacana, se a moto é completa, eu curto. Mas é isso. Aproveitei aqui a minha correria. Estrada livre aqui, praticamente, né? Brasil jogando nesse momento. Apenas os androides aí circulando, apenas aí os robôs que estão circulando nesse momento, que a galera tá torcendo pelo Brasil. Claro que não é todo mundo, né? Que a galera tem compromisso, não dá para parar para ver jogo. Mas enfim, CB300F ou FZ25? E aí, o que vocês acham, hein, gente? Nenhuma das duas? Vocês vão abrir chance aí para concorrência, para comprar uma Dominar, para comprar uma Apache, para comprar uma NS200, para comprar uma NH300? Comentem também, que à vontade para deixar a opinião de vocês por aqui. Segue o jogo. Bora correr para trabalhar. Eu não vou parar até te mostrar todas as motos do mundo. A gente se fala. Beijo do Bill.